Liciane, que cheiro é esse que chegou lá no outro estúdio? É um caldo de carne que eu tô fazendo para o nosso risoto de Gente, abóbora é com que carne TV ainda não seca. tem cheiro. Porque se vocês sentirem o cheiro que tá esse estúdio agora. Bom, o que que você vai ensinar o pessoal do Artifácil fazer hoje em casa? Hoje vai ser para eles fazerem pros pais um risoto de carne Olha. seca com abóbora, mas tá delicioso, Então você vai aqui ver você que já cozinhou delícia. abóbora, por É. isso que tá esse cheiro todo. Então eu já vou falar o que eu já fiz para saber. Aqui é o caldo de carne com a água, como a gente já passou a receita, que vai 1 litro de água e o caldo de carne. Só que É. esse caldo de carne, como que eu fiz? Você vai ver depois agora na receita, que ela quando você passar. Então, é 1 litro de água para um caldo de carne, que nós vamos usar esse risoto, vai precisar do caldo de carne. Então, peraí, vamos falar já então os ingredientes que precisa Vou para fazer abaixar um esse pouquinho aqui. risoto. Tá, Porque aí pode o falar. pessoal, conforme você vai falando, ele já sabe, né, o que que vai precisar. Então, vamos lá. Para fazer o risoto de carne seca e abóbora, você vai precisar dos seguintes ingredientes. Anota aí, pessoal. 400 gramas de arroz arbóreo, 250 gramas de carne seca dessalgada, desfiada e sem gordura. Sal a gosto, salsinha também, o quanto basta, como diz a Liciane. 1 litro de água, uma cebola picada, um caldo de carne, uma xícara e meia de queijo parmesão ralado, uma xícara de vinho branco seco, 4 colheres de manteiga e 250 gramas de abóbora cozida e cortada em cubos. Então, esses são os ingredientes que você precisa para fazer o Fazer risoto aí para o hoje. seu pai. É. Então, vamos lá, Li. E aí, o que que você fez, já preparou aqui pro pessoal? Então, o que que acontece? Um litro de água para o caldo de carne tá aqui. Só que o que que eu fiz? Eu cozinhei a mandioca, olha. Abóbora. Eu cozinhei a abóbora na água com um pouco de sal. Daí essa água eu reservei ela um pouco. Escorri e tá ali a abóbora. A carne seca, o que que eu fiz? Eu cozinhei ela só na água, porque ela já tem que tirar um pouco do sal. E essa água, como ela tem muita gordura, eu descartei essa Não água. usa Não essa usei água. essa água. Daí, esse 1 litro de água que eu uso, eu peguei um pouco daquela abóbora, seria tipo do água, você podia usar água de legumes, falou, não, você pediu de carne. Então, eu peguei só um pouquinho, tipo uma meia xícara daquela lá, e o restante eu peguei de água potável. Água normal para poder colocar E o caldo de... acrescentou. E ficou esse caldo aqui, certo? Se quiser fazer com caldo de carne, carne mesmo, que é o mais indicado, também pode ser feito com o caldo da carne mesmo. Esse arroz arbóreo é arroz específico para fazer o risoto. Ele vem numa caixinha, não é todo supermercado que tem, mas se você procurar ou pedir, eles trazem para E ele você. é diferente, ele é mais E ele é gordinho, né? diferente e ele não se lava, aquele. Eu vou fazer aqui com vocês. Ele não se Ah, lava, do ele vai jeito que ele vem direto. da Ele caixinha. vem numa embalagem a vácuo, um saquinho a vácuo dentro e depois uma caixinha por fora. Eles falam que é até arroz italiano, também tem outras, tem várias marcas, tudo no mercado. Mas ele não, qualquer um que vem nessa embalagem a vácuo, que você vai fazer o risoto, você vai direto pegar a medida e direto para a panela. Então são uns segredinhos que a pessoa vai ver e fala assim: ai, risoto tão difícil. Não, não. Você vai ver que é muito fácil. Bom, Pode então vamos lá. começar? Pode começar. Olha, essa água aqui que está fervendo, esse caldo que está fervendo, eu vou diminuir um pouquinho ele, o fogo. Daí eu deixo uma concha aqui, porque é isso daqui que eu vou usar para fazer lá. Então Tá. agora eu vou pegar a manteiga e vou. Ó. Vou pegar a manteiga aqui e vou pegar a cebola agora, E já depois que a coloca para manteiga dourar. é, para dar aquela douradinha. Lembrando, não esquecendo da Keila sempre, que o fogo é No baixo. fogo Eu pus baixo. Ela não alto, vai mais mas. esquecer isso, viu, pessoal? Eu pus o fogo alto, mas eu tô meia de olho só para deixar derretendo. E daí depois nós vamos abaixar um pouquinho, para não ter problema de queimar nem nada. Não, eu aprendi isso, viu, Li? Aprendeu, né? Depois que a gente começou a ter culinária aqui no Artifácil, eu já tô bem melhor na cozinha, viu? Então, aqui. Olha o cheiro. Agora ela vai dar aquela fritadinha. Nós vamos mexendo sempre com a manteiga, para dar aquela mexidinha. Como eu falo sempre, gente, tem coisa que tem que ter qualidade. A manteiga, vocês têm que colocar sempre de boa qualidade também.
que é o e sabor. Margarina que... não, manteiga mesmo, Luciana. Então, eu falo manteiga, porque daí às vezes, ai, por que, que o dela saiu diferente? Então, eu gosto de cozinhar com manteiga, mas nada impede. Você não vai colocar o óleo, o azeite, nesse caso não, você vai usar a manteiga. Agora, quem preferir a margarina, isso daí é de gosto, mas a minha comida eu gosto de fazer com manteiga ou azeite. No caso aqui, eu tô usando a manteiga, tá, gente? Então vai dar aquela fritadinha. Vou parar de mexer e vou ficar de olho para não queimar. Uhum. Pronto. Agora aqui, gente, como vocês estão vendo, já fritou a cebola. Dá só uma douradinha nela uma também, douradinha. Né, Luciane? Agora o arroz que a gente tá colocando, eu vou jogar ele aqui, ó, o arroz. Vou dar aquela... Queria uma fritadinha nele também. Só uma refogada. Só uma refogadinha assim, ó. E você coloca também os pedaços de cebola bem grande, né, Luciana? Então, eu gosto assim, mas quem quiser menorzinho, tudo ralar, é bom, porque às vezes quem não gosta de cebola pode separar. Exatamente, também, pode, né? Separar. Dá o sabor. Agora aqui é o caldo, tá? Então eu vou fazer assim e vou jogando o caldo. Olha que interessante. E daí você vai mexendo. O arroz normal você mexe. Tampa e deixa, é. Esse não, esse daqui você vai mexendo ele, ó. E ele vai cozinhando. Precisou mais água, você vai acrescentando mais água. Então esse daqui é um dos segredos do risoto. Você vê que até agora não tem nada assim de difícil. Não é difícil, não, mas como é difícil. Você disse, tem uns segredinhos, os segredinhos, né? É bem diferente de fazer um arroz normal. Exatamente, então é um... Ele é trabalhoso, mas assim, é uma terapia. Você vai olhando, vai fazendo, é, gostoso, vai gostosinho. Olha só. Daí você vê que a água tá secando, você vai acrescentando mais um pouquinho de água. E vai mexendo também. Como que a gente sabe o ponto do risoto? Então, ele é bem cremoso. O ponto você vai ver quando o grão tiver al dente, entendeu? Ele não tá nem cru. E ele, os grãos desse tipo de arroz, ele fica mais inchadinho, são maiores e tudo. Então você vai ver que vai... A gente já percebe que ele já... Você pode perceber que ele já... Aumentou. Exatamente. Então você vai olhando, você tá vendo que ele aumentou, mas você tá vendo que ele tá cru ainda, uhum. Entendeu? Então dá pra você dar uma olhada que ele ainda não tá no ponto certo. Olha como ele já tá bonito, não, né? Você vê que agora, olha, a cor dele já tá Mudou, toda homogênea. E você usou quase um litro todo quase de água, quase um litro todo. Por isso que a gente fala um litro, pra você deixar sempre com o fogo ligado. Depois que ele ferver, você deixa com o fogo baixo e vai misturando. Agora, Keila, nós vamos acrescentar a carne aqui agora, ó. Vamos acrescentar ela. Lembrando que ela vai dar o sabor, a textura, tudo. Só que a gente já tava usando caldo de carne. Então também já tá... Agora você vai dar aquela mexidinha dela. Daí você vai colocar a abóbora. Gente, observa bem a cor que tá, Keila. Você tá vendo daí? Tá branquinho, né? Tá branquinho, certo? Uhum. Daí todo mundo fala, nossa, o que, que ela colocou? Então vocês observam que foi só abóbora. Ah, outra coisa. O pessoal pode falar, ai, mas que tipo de abóbora que eu posso usar, tudo, entendeu? Isso daí eu prefiro uma abóbora madura e uma abóbora que esteja com uma cor boa. Agora, a qualidade da abóbora... Qualquer uma, qualquer pode ser. Qualquer uma, não tem problema nenhum. A cada região tem mais. Ela começa a soltar a coisinha. Ela começa amarela. A soltar e vai fazendo essa cor. Daí o pessoal fala assim, ah, ela colocou alguma coisa. Não coloquei nada, vocês estão vendo eu fazer. Olha, parece ovo. Parece ovo mesmo, tá vendo o pedacinho? Ela foi cozida na água com um pouquinho de sal, viu, gente, que eu usei. Agora, na receita você falou uma xícara de vinho. Uma xícara de vinho branco seco. Então, agora tá vindo, ó, temperatura ambiente. Ah. Eu fui colocar o vinho, vou colocar tudo o vinho. E vou mexer. Assim, ó. E vai mexendo com ela. Em fogo baixo também, né, Luciana? Fogo baixo. Que você colocou tudo isso agora. Tá vendo a cor, Keila, que tá Nossa, já mudando? Tá lindo! Você tá vendo? A cor já vai... E essa Olha. Água toda... Agora a gente vai mexendo. E essa água, ela vai secar essa água também. Essa água não, agora a gente colocou o vinho, né? É. Então, colocou esse líquido, o vinho, né? Exatamente. Uhum. Se precisar mais, nós vamos usar ainda essa água. Senão, já tá descartado. Então, agora tá faltando a gente
corrigir o sal. Só que o sal, na hora da gente corrigir, tem que tomar cuidado, porque como é uma carne já... Carne seca, carne já é salgada, seca, né? Ela já é salgada, então tem que tomar muito cuidado na hora da correção, entendeu? Eu falo que o menos é mais, né? É verdade. Olha só, Keila, dá uma olhada tá na lindo, cor que gente. Tá isso olha aqui, isso. Olha. O pessoal falou, não, colocou açafrão, alguma coisa? Não. Foi a própria abóbora. Então, acho assim, uma abóbora bem madura é melhor, entendeu? Porque daí a cor vai ficar mais bonita. Mais bonita ainda, é verdade. Entendeu? Do prato, tudo. Então, a gente já tá começando a comer com os olhos. Tá lindo, gente, realmente, olha. E muito cheiroso. Que delícia. Que delícia mesmo. Olha, agora eu tô colocando a salsinha e eu coloquei um pouco de cebolinha picada, tá vendo? Isso daqui também é a gosto, é a quantidade que você quer, que você vai colocar. Ele fica bem uma cor brasileira, tá vendo? Um verde amarelo lindo, lindo, bem bonito mesmo. O queijo você vai juntar aí também? Então, agora o queijo. Então, isso daqui que acontece agora. Agora que ele tá secando, então nós vamos misturar bem pra ficar uma cor bem... homogênea tudo aqui. Agora, o sal. Eu vou colocar só um pouquinho, por quê? Por causa da carne. Pronto, eu acho que tá de bom tamanho. Pronto. Vou dar uma mexidinha assim. E o queijo também, Keila, ele solta, porque esse queijo é o queijo parmesão ralado que eu coloquei. Que eu ralei o parmesão. Então, o que que acontece? Ele também já tem um pouquinho de sal. É. Vai colocar lá, então tem que tomar muito cuidado para não salgar, entendeu? É verdade. A carne seca. Olha, gente, agora eu vou acrescentar o queijo ralado. Nessa hora que você tá fazendo isso, já manda o pessoal já ir pra mesa. Porque é bom servir bem quente, porque né? Porque é bom servir quente, que daí é outro sabor, o queijo, tudo. Vocês estão pegando bem aí? E é isso daí, tem que enxugar mais um pouquinho, Luciane? Então, é só secar um pouquinho mais. Agora, não é nem secar. Agora, esse queijo parmesão, ele vai derreter. Vai dar aquela liga, né? Aquela liga e a gente já serve. Então, nós vamos fazer o seguinte, pessoal. Como tem que derreter esse queijo aí, a gente vai para um intervalo rapidinho. Já está pronto o nosso risoto. É só o tempinho mesmo de dar essa liga. Então, a gente vai para um intervalo rapidinho e, em seguida, a gente já vai degustar esse risoto juntinho.